Lucas Protásio, casca grossa. Mikael Galvão, caixa grossa também. Luta de tops, luta de estrelas. Belíssima raspagem do Lucas Protásio. Protásio para cima do Mikael Galvão. Belíssima raspagem. Lucas Protásio do comando grupo. Consegue raspar e agora Mikael Galvão já devolve a raspagem. Rapaz, os caras não param, você não pode nem piscar o olho. Foi uma bela raspagem do Lucas, mas aí o Mikael respondeu rapidamente. 2-2. Casa dos 4 minutos. Luta bem aberta, luta duríssima. Dois craques se enfrentando. Lucas Protásio versus Mikael Galvão, categoria até 77 quilos, quarta de final. Você assistindo aqui, Abu Dhabi Grand Slam, etapa do Rio de Janeiro, a etapa mais charmosa do circuito. Agora mais um ponto, dois pontos do Lucas Protásio para cima do Mikael Galvão. Luta lá e cá, luta duríssima. Protásio entregando um lutaço. Mikael olha para o placar, vê o score, tá 4-2. Ele precisa reverter, ele precisa marcar dois pontos. Mikael era finalizador. Protásio é craque. Luta dura, luta equilibrada. É a nata do jiu-jitsu aqui na tela da AJP Tour. A nata do jiu-jitsu. Os melhores do mundo se enfrentam aqui no Abu Dhabi Grand Slam, Rio de Janeiro, no velódromo. A meca do jiu-jitsu. Agora vai. Tenta raspar. Joga para 50. Mika. Lucas se mantém por cima. Então agora tenta. Raspar. Lucas não deixa. Briga é boa. Parou. É hora do VAR entrar em ação. É hora do VAR entrar em ação. VAR. Os olhos do Falcão vão entrar em ação para ver os detalhes da movimentação que acabou de ser executada pelo Mikael Galvão. Olha, tem uma dúvida aqui interessante diante do que aconteceu. Está tendo uma análise aqui sobre o que ocorreu na hora que o Mika fez o movimento, a chave de joelho estava bem esticada. Parece, a gente está analisando aqui, que é uma dúvida em relação a isso, que o Lucas verbalizou, ai, ele fez verbalizou que o golpe foi encaixado, ai. E aí está uma análise se aconteceu ou não aconteceu. Vamos aqui esperar um pouco, ele está argumentando com o árbitro o que foi decidido. Estão assistindo aqui o movimento, se realmente o movimento era um movimento que poderia ser ocasionar uma finalização, que era a chave de joelho ali. Mas os olhos do Falcão estão analisando se foi ou não foi.
finalização. Foi considerado golpe encaixado, movimento aplicado pelo Mika Galvão. E como o Lucas gritou ai, né, foi considerado um golpe de finalização, consequentemente, vitória do Mikael Galvão por finalização. Né. O golpe foi analisado, se tinha realmente o perigo de finalização real, tinha. O joelho estava esticadinho, estou vendo aqui agora a replay. Estava esticado o joelho, foi quando o Lucas gritou ai, ele falou ai. O Mika reagiu na hora, o árbitro viu e o árbitro pediu ali a solicitação do VAR para fazer uma análise real e precisa se o golpe realmente tinha perigo de finalização iminente. Olha lá, o joelho estava esticado na puxada. Foi agora. Nesse momento que há o golpe mesmo, ele pressiona o joelho na coxa, né? O Mika provocando.